Oi, meninos, tudo bom? Gente, hoje eu trago pra vocês o vídeo que vocês já tempo atrás, vocês já estavam me pedindo, que é playlist do momento 2. Se você caiu de paraquedas aqui, não deixe de se inscrever e conhecer o canal, hein? Vem fazer parte da família Cardoso. O vídeo, eu quero agradecer a uma inscrita aqui no canal, que ela foi, há um tempo atrás, uns meses atrás, ela foi, viajou pra Orlando e trouxe uma lembrancinha, e me mandou uma lembrancinha. O nome dela é Mônica Souza, ela tem um canal aqui no YouTube, eu sempre acompanho os vídeos dela. Vou deixar aqui o link do canal dela, é super interativo, corre lá, se inscreve, hein, gente. E ela me mandou esse presentinho aqui que eu vou abrir com vocês. Ela é de Fortaleza, Ceará. Fortaleza, Ceará. Agora vamos abrir aqui. Dá pra ver? Dá pra ver? Ô mãe, a tesoura. Ah, não precisa de tesoura. Meu Deus! Gente, olha isso. Isso. E até falei errado, gente. Tanta emoção. Olha esse boneco lindo. Da Flórida. Ai, um dia eu quero viajar pra Orlando, gente. Já vou terminar o vídeo inteiro com ele, gente. Então, bora pra playlist. A primeira música do momento é Taylor Swift. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. Segunda música do momento é a da Pabllo Vittar, Corpo Sensual, gente. Tá todo carente no pedido informal. Vai passar mal, vai passar mal. Tiro sua mente com meu corpo sensual. Minha boca que te vem, não tem igual. Tá todo carente no... Terceira música, gente. Regime Fechado, Simone Simara. Alô, eu tô ligando só pra te dizer que eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Quarta música, gente, Wesley Safadão, Sonhei Que Tava Me Casando. Sonhei que tava me casando e acordei de desespero. Vida de casar é boa, só pede pra te solter. A nova música da Shakira, Perro Fiel. Aqui estás, já no puedes detenerte. ¿Dónde vas? Yo tengo miedo de que me guste y que vaya a enloquecer. Sexta música, gente, é da Katy Perry, Swish Swish. Swish Swish Bish. Another one. Última música, gente, é da Demi Lovato, Sorry No Sorry. Gente, a última música é Mi Gente. Mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Então foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e comentar, hein, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!